gosta de mim esse cálice. Afasta de mim esse cálice. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Como beber dessa bebida amarga, tragar a dor, engolir a labuta, mesmo calada a boca, resta o peito. Silêncio na cidade não se escuta. De que me vale ser filho da santa? Melhor seria ser filho da outra, outra realidade menos morta. Tanta mentira, tanta força bruta, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Como é difícil acordar calado, se na calada da noite eu me dano. Quero lançar o grito desumano, que é uma maneira de ser escutado. Esse silêncio todo me atordoa, atordoado eu permaneço atento, na arquibancada pra qualquer momento ver emergir o monstro da lagoa, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Porca já não anda, de muito usar a faca já não corta. Como é difícil, Pai, abrir a porta, essa palavra presa na garganta. Esse pileque homérico no mundo, de que adianta ter boa vontade, mesmo calado o peito resta cuca. Dos bêbados do centro da cidade, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice, Pai. Afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Talvez o mundo não seja pequeno, nem seja a vida um fato consumado. Quero inventar o meu próprio pecado, quero morrer no meu próprio veneno. Quero perder de vez tua cabeça, minha cabeça perder teu juízo. Quero cheirar fumaça de óleo diesel, me embriagar até que alguém me esqueça. Muito obrigada. Músicos: Zé Márcio, Leo, Wilma, Elaine,
A Roberta, que saiu, todos os músicos aqui na produção, o carinho. Realmente estou muito feliz. Achei pouco. Eu queria mais. Foi tão lindo que eu queria mais. A gente também, né, queria. Mas, de todo jeito, fica para a próxima. E sabendo que a gente começa pontualmente, não é? Obrigada pela presença de todos. E que esse bater do coração, quando se fala de Teutônio, que alguém lembra que alguma história que viveu, alguma coisa que leu, que participou da história. Vamos junto, vamos continuar, porque ele acendeu a luz, acendeu a vela. Vamos seguir essa trilha, que eu acho que a gente vai no caminho certo. Obrigada de coração. Beijo para vocês.